NX9, vamos arrebentar o barraco lá do macaco reumático. Vamos mostrar aqui pra ele aqui, ó. Volume 35. Nós precisamos de potência máxima para acabar com ele, não. Vou mostrar o que vai acontecer aqui, ó. Na estante. NX9, quebra o barraco do pai do mato! É isso aí, NX9. Dá um couro nele. Valeu.